galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê? Mano, vocês estão ligados aí que eu tô na saga aqui, mano, atrás de uma casa pra mim. Meu sonho sempre foi ter uma casa pra mim, sabe? Porque quem conhece um pouco aí da minha história, eu acho que já viu a casa antiga que eu morava, né? No caso, é essa daqui que tá aparecendo aqui na tela. Essa casa aqui foi a casa em que eu cresci, em que minha mãe me educou. E uma casa que me ensinou a criar grandes sonhos. E, mano, graças a Deus, graças ao YouTube, graças a vocês que acompanham aqui esse canal, esse sonho está prestes a se tornar realidade. E no vídeo de hoje, eu vou estar indo ver uma casa pra me comprar. Só que eu não vou ver uma casa pra comprar de qualquer jeito. Eu vou vestido, trajado, desse jeito aqui. O menino do coronavírus, tá ligado? Mais ou menos isso, né, mano? E o motivo de eu estar investido assim é porque eu quero ver a reação do vendedor dessa casa, do corretor que vai me atender. Eu já marquei um horário com o corretor e ele tá lá na frente da casa me esperando. E daqui a alguns minutos eu vou sair de casa quando o meu câmera já tiver posicionado pra filmar tudo. E, mano, eu quero muito ver a reação desse corretor. Eu acredito que vocês também. Então, ó, já vamos colocar uma metinha de like nesse vídeo aqui. 100 mil likes nesse vídeo. E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo pra você não perder nenhum vídeo que tá saindo. Com certeza, se der certo, vai ser uma das maiores aquisições da minha vida, o meu maior sonho a ser realizado. E eu tenho certeza que Deus vai abençoar. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Bom, vou sair daqui agora, chega de enrolação. Meu câmera já tá indo, a gente vai se encontrar lá. E eu também me encontro com vocês. Deixa o like aí, vamos em busca de mais uma casa vestido de mendigo. Será que isso aí vai dar certo, mano? Só fazendo o teste pra gente descobrir. Então, moleque doido, partiu em busca da nossa mansão vestido de mendigo. Oi. Viu? Opa. Você que é o Pedro? Isso, Pedro. Eu falei com você mais cedo a respeito da casa aqui. Tá... O Mike? É, você tá vendendo ela? Opa, bom, senhor Mike, beleza? Beleza? Agora é assim, né? Não pode mais tocar na mão. Por causa da pandemia aí, né? Da pandemia, isso. Então, velho, eu vi que você tava aí vendendo a casa, né? Isso. Liguei pra você mais cedo. E, nossa, o meu sonho é comprar uma casa pra mim, sabe? Ah, a vida inteira eu fui desse jeito aqui, né? É. E eu vi essa casa aí, cara, e eu achei ela bem, bem legal assim, sabe? Gostou da casa? Gostei, e eu queria saber aí se dá certo e tal pra gente comprar ela, cara. Opa, dá, tá. Dá certo? Dá, quer dar uma olhada na casa? Porque assim, tentei ver uma mais cedo, sabe? E só que eu não consegui, cara. Então já queria te perguntar pra não dar problema, sabe? Que se não tem problema eu estar desse jeito aqui. Jamais, seu né? Mãe. Porque eu fui mais cedo pra ver uma casa. E eu fui humilhado, me xingaram, me expulsaram à força de lá. Então se gerar algum problema aqui pra você, eu já não, me... Não, jamais, que isso, tranquilo. É que, infelizmente, hoje tem essas pessoas, né, que desmerecem, né? É, então, é complicado. E eu vi que a casa é bem grande, né? É 5 quartos aqui? É 5 quartos, todo... 3 suítes. Tem suíte. Tem suíte, tem piscina. Vamos dar uma olhadinha na casa? Mas eu não vou incomodar, porque não, eu tô com o pé jamais, bem sujo, velho. Fica tranquilo. Até porque tem uma inquilina aí, ela acabou de sair até e deixou o controle pra mim. Eu acho que não vai dar pra gente entrar dentro da casa, mas a área aqui fora eu consigo mostrar pro senhor. Ah, é? É, ué. Mas tem problema, nossa, ela tá lavado. É, acabou de lavar, tá lavado aqui. Mas eu não vou sujar, porque o meu pé, eu tô descalço, né? Fica tranquilo. É, eu tento tempo juntando dinheiro pra comprar a casa, que eu esqueci de comprar um chinelo. Ah, não, pode né? Ficar tranquilo, não. Mas por você, tranquilo. Tranquilo. Vamos? Vamos. Dá uma entrada, velho. Não tem problema mesmo? Não tem. Ixi, jamais, seu mãe. Ah, é? Ah, então beleza, velho. Aqui é o quê aqui? Então, aqui é a área de serviço, né? Ali temos... Aí, tá até gostoso. Tava queimando o pé no chão ali, velho. Gostoso, né? Tá. Nossa, olha que calor. Delícia, hein? Hã? Nesse calor ainda? Nossa, é complicado, hein, velho? Não, aqui os inquilinos hoje, eles... Ah. É uma lavanderia, guarda coisa aí, né? Aqui, olha lá. Com a moto, né? A lavanderia? É. Aqui é uma área pra eles guardar as coisas aí. Legal, hein? E esse narguilha aqui, dá pra fumar ele? Rapaz, eu acho que é de fumar, viu? É. Mas dá pra não fumar, será? Agora? É. Eu não
tem as coisas aqui, seu Maicon, mas eu, é que o filho da menina aí, ele fuma. Ah, é? Nossa, narguilha é da hora, né, velho? É, você gosta? Eu gosto de narguilha. O que mais que tem aqui? Então, pode me mostrar. Pra cá, ó. Aqui, legal, tem, hein? Não sei se o senhor tem cachorro ou não, tem uma casinha do cachorro ali. Casinha do cachorro aqui. É. Bacana. E aí aqui a gente tem a... Vamos subir aqui, chega aqui, seu Maicon. Mas você quer que passe um álcool em gel aqui? Não, capaz, bicho. Eu não tô fedendo, não, velho? Não, não. Não vou atrapalhar? Não, senhor. Pode chegar aqui, ó. Aqui temos... Caraca, legal, lazer, hein? Nossa, tem uma... Churrasqueira, uma mesa aí, ó, banheiro. Caramba. Tem um banheiro aqui do lado da churrasqueira? Tem um banheiro do lado da churrasqueira aí. E é grande aqui, né? É grande. É uma casa boa, viu? Que bonito, hein? Bonito, né? Chega aqui, seu Maicon, ó. Então, nossa, meu sonho, cara, comprar uma casa igual essa, velho. Churrasqueira. É. Bem legal, hein? Fazer um churrasquinho aí, domingão com a família. Bem legal, hein? E a piscina é... Legal. A piscina ali. É logo aqui a piscina? Logo ali. Quer dar uma olhada na piscina? Não, opa. A piscina é sempre bom, né, velho? Ainda mais nesse calor assim. Nesse calor, hein? Londrina agora com esses 40 graus. Nossa. Olha, bem legal, hein? Tem até uma boia ali. Vem com a boia se comprar, será ou não? Ah, nós conversamos pra vir, né? Dá pra conversar? Dá pra conversar. Pô, bacana, hein, velho? Bacana, hein? Pô, tem até uma grama aqui, né, velho? Pra brincar. É, um jardinzinho aí, ó. Pô, bacana, cara, bacana. Eu queria dar uma olhada lá dentro, mas como você disse que tem gente morando aí, né? Tá trancado lá. Isso, tá com gente morando. Eu não consigo mostrar pro senhor lá dentro. Só quando ele estiver aqui. Entendi. Mas a gente pode marcar um outro dia, conversar certinho com ele. Bem legal mesmo a casa, hein? Vamos descer ali, que eu não quero incomodar aqui, sabe? Eu não sei se eu tô incomodando, não, cara. Pode ficar tranquilo, né? Porque geralmente, tipo assim, o pessoal se incomoda muito, né? Uhum. O pessoal acaba se incomodando aí com o meu jeito e tal, o jeito que eu tô vestido. E é complicado. Nossa, cara, que casa bonita, né? Eu gostei do narguilho. O narguilho pode dar pra vir com a casa, não? A gente conversa igual a boia lá. Pra vir com a casa, o narguilho também, ó. Caramba, velho. Esse narguilho aí é bonito, hein? É. Gostou, é bom o narga, né? Narga é bom, né? É bom. Eu e as moradoras de rua, né? Nós sentava na rodoviária lá e fumava narguilha a tarde inteira. Nossa, que delícia. Aí daí roubaram o narguilho, trocaram em pedra, ferrou. É. Complicado. Hoje em dia, não dá pra confiar em nada, não, velho. Não dá pra confiar em nada, não. Mas acho que eu vou fazer o seguinte, cara. Eu vou dar uma pensada. Aí eu queria... Porque eu tô vendo outras casas também, né? Certo. Mas se não tiver problema pra você, é claro. Não sei se você vai achar que eu ocupei seu tempo aqui à toa. Não, jamais. Até complicado, né? Essas pessoas que acham que a gente tem que correr atrás de sonho, né? Tem que correr atrás, né? Correr. Então, porque o meu sonho, cara, é comprar uma casa pra mim, sabe? E, pô, tem gente que humilha só por estar vestido assim, com o saco aqui, com a minha cobertinha, né? É verdade. Aqui não. Já dormiu eu e o Free Willy, meu cachorro. O Free Willy? Free Willy. O seu cachorro, tá? Meu cachorro, ele morreu também. Morreu também? É, mataram ele lá, trocaram ele por crack também, acredito. É, o povo lá é complicado, hein? Mas eu saí dessa vida. É. Não moro mais lá na rodoviária, já tem um tempo já, né? Que bom, seu Maicon. Né? Agora eu tô atrás de uma casa pra me comprar. Mas não tem nenhum problema, então, se eu querer voltar aqui pra ver a casa? Tem nenhum problema. Você não fica bravo? Não, não te atrapalho? Eu converso com ela certinho, a gente fala, combina um dia certinho pra entrar lá dentro, o senhor conhecer os quartos. Bacana, bacana. Tá? Pode ficar tranquilo. E, o narguilho dá pra ir? O narguilho vai junto. Já, não, então, se tem o narguilho, pelo menos já mata a saudade aí do meu narga, né? O narguilho, né? Tá certo. Complicado, né? É. Não, mas beleza. Não, mas não esquenta não, que essas pessoas aí, que tem muita pessoa ruim hoje, né? Então, eu percebi que eu fui muito julgado na última casa que eu fui, só pelo fato de eu estar vestido assim, sabe? Não. E eu não sei o que tem de errado em estar vestido assim, né? Acho que cada um se veste do jeito que quer, né? Com certeza. O cara tava com a roupa coladinha, eu falei, mas eu preciso andar com a roupa coladinha igual a sua, pra mim tá bem vestido, não é bem assim, né? Eu fico confortável com essa roupa, eu gosto dessa roupa. Então, usa essa roupa. É, essa roupa é bonita, né? Isso aqui é Calvin Klein. É, entendeu? Estilosa. Não, assim. É, Calvin Klein, que é Lacoste. É que tá meio sujo, né? Tá certo. Vai fazer o seguinte, né? Eu vou dar mais uma olhada, cara. E eu ligo pra você, Pedro. Isso.
O senhor tem meu número. Aham. Uhum. Me ligar a hora que o senhor quiser vir, a gente marca. Tá, eu espero só que você não fique bravo de eu ter vindo só olhar e... Pode ficar tranquilo. Porque eu tenho que ver mais, tem que analisar melhor, sabe? É. Tem que olhar lá dentro, né? Ver se gosta também. Aí, o valor da casa... Então, a pedida dela é 1 milhão. Um milhão. Seu Mike. 1 milhão. 1 milhão. Não, beleza. Bem bonita a casa mesmo, com certeza vale cada centavo, né? É. Com certeza. E, com narguilha, né? Tem manga aqui também, né? Sim, vou levar posso levar umas duas mangas dessa pra mim, velho? Fica à vontade. Eu vou pegar umas mangas aqui, pra eu comer no meio da rua depois, né, velho? Só tá meio com nódio aqui, mas não tem problema, eu já comi coisa pior. Tranquilo, mas obrigado, hein? Ó, não é mais falando. Não tem problema ter pegado a manga? Não. Jamais. Não, vou pegar mais uma então. Vou pegar mais uma? Ah, obrigado, hein, mano. Obrigado mesmo. Pô, então eu te aviso. Te aviso, isso. Pedro. Te aviso. Me liga. Obrigado, hein, cara. Que Deus te abençoe, hein. Amém, senhor. Que o mundo tenha mais pessoas assim que nem você, pô, tá? Obrigado, beleza? Mano. Beleza, então, cara. Ó, fica assim então. E eu retorno pra você quando eu puder, sabe? Porque o dinheiro tá no jeito, sabe? Sou youtuber. Eu tenho um canal lá, não sei se você já viu, Mike 021, né? Senhor. E eu tô chegando a 13 milhões de inscritos e eu vim aqui pra ver a sua cara mesmo, pra ver como que você ia me tratar, mano. Aí, velho. Ô, meu, eu tenho meus priminhos, é tudo fã do senhor, é. Vídeo de moto, né? É, então, isso aí mesmo. Legal. Mas hoje você deu a lição aí pra muita gente, viu? Obrigado. Que muita gente tá acostumada a ver só pessoas de má índole aí. E com certeza uma pessoa que nem você vai fazer toda a diferença aí. Obrigado. Obrigado, viu? Agradeço. Obrigado. E se for o caso de eu for comprar a casa mesmo, eu vou entrar em contato, tá? Pode entrar em contato que a gente agiliza. Obrigado mesmo, hein, velho? Ah, que isso. Obrigado mesmo. Agora eu vou correr, que o meu pé tá queimando aqui, velho. Nossa, obrigado mesmo, velho. Falou. Deixa o like lá, hein? Valeu. Meu Deus! Tá muito quente? Mano, voltei aqui pra casa. Fiquei muito feliz nesse vídeo, galera, que o corretor me tratou muito bem. Eu vi que ele me deu um show de lição de vida, sabe? O que ele disse pra mim, eu acho que eu vou levar pra vida inteira, que a gente não deve julgar as pessoas só pela aparência. Todo mundo tem o direito de sonhar, como ele disse. Todo mundo tem o direito de querer ter uma casa. Todo mundo tem o direito de querer ter uma moto. Tem o direito de querer ter um carro. E as palavras dele, mano, me tocou hoje, velho. Sério. Eu não fechei negócio com ele. Por quê? Porque eu tenho que ver outras casas ainda, sabe? Eu tenho que ver mais casas. Eu não posso comprar a primeira casa que eu encontrar, até porque, galera, é uma compra muito grande, é um negócio muito, assim, tipo, pra vida inteira. Então, eu não posso escolher, assim, de qualquer jeito. A gente tem que ir com muita cautela. Mas vocês podem ter certeza que eu vou colocar essa casa no topo da lista pela humildade do corretor. E nem que seja pra gente voltar lá pra agradecer ele, eu vou estar indo. Eu vou estar vendo mais casas, tá ligado? Eu vi algumas outras casas aqui na minha cidade que me interessaram bastante. Então, fica ligado aí que a gente tá em busca de uma casa pra gente. Teve umas duas casas que eu fui ver e não consegui gravar porque o pessoal da imobiliária acabou descobrindo que o câmera tava do outro lado da rua e acabou mandando ele embora, senão ia chamar a polícia, coisa e tal. E eu acabei não conseguindo gravar. Esses aí, né, não tem nem o que falar, né, galera? Se expulsaram o câmera que tava do outro lado da rua ameaçando chamar a polícia, imagina o jeito que eles iam me tratar se eu tivesse chegado lá, né? Mas enfim, deu tudo certo, conseguimos ver a casa muito bonita. Infelizmente tava tudo tranquilo, eu não pude entrar pra dentro, mas assim que eu tiver a oportunidade, a gente vai dar mais uma olhada. Me segue lá no Instagram, quando publicando muitas histórias por lá, do Corvetão, da moto, dos rolês, de tudo. Meu Instagram tá aparecendo aqui em cima, é só você me seguir. E bom, por hoje é só, mas amanhã eu tô de volta. Muito obrigado a todo mundo que tá aqui acompanhando o canal e até a próxima. É nóis, valeu!